Aí, galerinha, vamos lá. Me dostinho. Peixe, peixe, peixe. Toma. Nossa senhora. Isso aí, galera. Passou na estrutura. Nossa, meu bicho bom. Vamos lá, plaquinha. Tá querendo voltar na estrutura lá, ó. Segurando aqui no máximo que dá. Ai, caramba. Ai, foi pra lá. Ai, ai. Que eu faço, meu Deus do céu. Ai. Ai, ele voltou lá, gente. Vamos ver se tiver sorte eu tiro esse peixe aqui. Ai, vamos lá, na manha. É, pé 0.6, galera. Hardbull. Poison última, 8 librinhas, 7 pés. Midostinho. E nave. Nave, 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 nave. Nossa senhora. Que peixe lindo, galera. Nossa senhora. Que coisa linda, ó. Nossa, mãe. Vamos lá. Nossa. Você sentou? Vou tirar tudo aqui já. Que maravilha, gente. Olha lá. Nossa senhora. É isso aí. Que coisa linda, velho. Deixa eu virar mais a câmera para baixo aqui. Vamos ver se dá. Galera, olha lá. Midostinho. Deixa eu tirar aqui. Aí, aqui saiu. Que nave, galera. Olha só. Olha lá, lá dentro, ó. Aqui no beiço aqui. Aí, saiu. Que placa. Nossa. Nesse conjuntinho aí, hein? Vamos lá mexer rapidinho aqui. Olha lá, pessoal, não sei se tá dando pra ver certinho, mas é 57, hein? Placona, hein? É isso aí. Vamos lá. Show, Azulão. Valeu. Valeu, valeu, valeu. Vai pra vida. Top, top, top. Vamos pro próximo. Vou na Solid Tip agora, hein?